Hoje você vai entender qual a diferença da tomografia computadorizada sem contraste e com contraste. Olá pessoal, eu sou Michael Jorge do Radiologia Prática e hoje estou aqui para conversar com você sobre a diferença da realização da tomografia com e sem contraste. Qual a diferença na prática? A grosso modo, existem as suas indicações. Eu recebo muitos pacientes na clínica perguntando, na verdade, querendo fazer exames com contraste, achando que teoricamente é melhor visualizar a estrutura quando é realizado com contraste. Mas não tem nada a ver de imagem melhor ou pior se o exame é com ou sem contraste. A relação da solicitação da tomografia ser com o contraste tem a ver com a sua indicação clínica, ou seja, o problema que o paciente possa ter, a patologia, certo? Então, dependendo do que o paciente possa ter dessa patologia, o médico vai solicitar com ou sem contraste. Um exemplo prático de um exame que sempre, quase que 99% das vezes, é realizado com contraste é na avaliação ou rastreio de um tumor, de um câncer. Geralmente, o médico ele vai solicitar com e sem contraste, porque a área patológica ela vai sim ser melhor visualizada, né, dependendo das suas características, tá? De como ela vai se comportar na fase arterial e venosa, que é onde o contraste vai estar dependendo do momento que for realizado o exame. Outro exame que não há, por exemplo, a necessidade de contraste é um exame para avaliação de fraturas, por exemplo. O paciente acabou de sofrer uma fratura no antebraço e não há necessidade nenhuma de injetar o contraste no antebraço do paciente. Por quê? Porque a estrutura vai ser evidenciada já normalmente, não tem nenhuma área de interesse ali que precisa ser contrastada, precisa injetar algum contraste ali. Quando você faz a tomografia do antebraço e se a indicação for fratura, você faz as imagens, um 3D ali, consegue ver as estruturas sem problema algum. Então, eu quero que vocês entendam que dependendo da sua indicação, o exame vai ser com e sem contraste. Não adianta você querer fazer um exame com contraste se a sua indicação clínica não pede isso, tá? Então, vai depender muito do médico solicitante. Se você gostou desse vídeo, compartilha. Eu recebo muitas dessas dúvidas, não sei vocês profissionais, não sei vocês pacientes. Se vocês tiveram essa dúvida, coloca aqui no comentário, compartilha para ajudar alguém que tem essa dúvida. Faço o exame com ou sem contraste? Como é que eu vou perguntar para o meu médico qual a diferença do com e sem contraste? Às vezes o paciente ele não tem essa informação e acha que está fazendo um exame que não é tão, digamos assim, bem evidenciada a estrutura, mas não tem relação com isso, é dependendo da sua indicação clínica. Então compartilha, segue a gente no Instagram, no YouTube e no Facebook. Até mais e que Deus abençoe cada um de vocês. Tchau!